caminho, para vir buscar mais uma vez o delicinho e o carinho que só se encontra em vocês. Porque a alegria não se disfarça, que eu saúdo os residentes desta linda Ponta Garça. Que cá vieram para cumprir o seu papel, que se não creio cá estiveram de toda a ilha de São Miguel. Deus quis que o meu destino fosse voltar a este serão para cantar com José Galdino da Vila da Povoação. Está marcando o que na vida se aprende. É uma luz se apagando junto a uma que se acende. Puxa sempre pelo teu porte, porque no meio da escuridão a luz fraca é sempre forte. José, olha, vê se o vês, que tem um lugar incerto para cada um de vocês. Antes de qualquer assunto, uma atitude, José Galdino, te pergunto como é que estás de saúde. Me pergunta tão clara que não me quer ofender. Quem olhar para a minha cara nem precisa responder. Tu tens umas respostas raras às minhas rudes questões, mas dizem que quem vê caras que não vê os corações. São os que dizem
falsidade e que nem querem dar conta de querer expor a verdade, tem sempre resposta pronta. Foto bom que acedeste a este convite. Olho para o teu corpo e só noto que tens falta de apetite. Eu rezo vigente aos meus. Vida a fim e vi cá dizer adeus aos que se lembram de mim. José, eu sei que começas não te despeças, o futuro a Deus pertence. O futuro é Deus pertence, nessa hora de partida não haja quem se convence que vai ficar toda a vida. Quem a gente nunca emigre, se não vai sentir agonias, porque a saudade é um tigre que nos morde todos os dias. Elise, cantor de fundo, tu não faças confusão que partir para o outro mundo não é uma migração. Emigrar é teu troféu, mesmo dentro do improviso. Grares para o céu, tu vais para o paraíso. Emigrar é escolher passar os dedos na folha de uma terra para viver, mas a morte não tem escolha. Depois de a gente morrer, de findarem os nossos dias, se tivesses de escolher, diz-me para onde irias? Da forma que estás agindo, tens mesmo na intenção, estás uma agência
abrindo para amor de migração. Eu só quero auxiliar-te e dar-te aqui outra sorte. Também quero desfiar-te do pensamento na morte. Isto é perceber que a tua forma de vida está em que é tu para vender a passagem de partida. Ainda não estás vendido, ninguém fez o cru papel, porque ainda és muito querido na ilha de São Miguel. Parabéns pelo valor que me dás em cantoria. Se fosse deriva do amor, Galdino nunca morria. Em verdade também te amo. Se entenderes assim, só porque cantando te chamo sempre para junto de mim. Chama para junto de ti, que eva de livre vontade, eu também já te ofereci minha sincera amizade. Quando eu soube que vinhas aqui, até recusei comer demais, e como vês, emagreci para ficarmos iguais. José, não faças assim, se queres ser amigo meu, para ficares igual a mim, mas primeiro do que eu. Vais dizer a esta gente aproveitando o momento, se eu morrer à tua frente, qual o teu comportamento? À missa do primeiro mês, dizendo que estás em doar de mal pensamento que fez. És uma pessoa querida. Hoje
cantar, que ainda terá muita vida e com muito para nos dar. A morte não é ingrata, tem-me sentença. É vida que às vezes trata os bem e outros mal. O teu pensar é moderno, tem um sentido profundo. Por isso uns dizem que o inferno é precisamente este mundo. Quem diga não existe inferno nem purgatório, que isto é uma frase triste que se vê no oratório. Temos de viver as emoções, termos nossas almas lavadas e medirmos nossas ações, que essas é que irão ser julgadas. Tirar piadas, se não juntos é continua a falar em almas lavadas, que ele já leva a sua. Ainda bem que tu vieste apareci, porque vieste e trouxeste a povoação atrás de ti. A povoação em peso forte vem aqui para me estar. Testes a morte para levar-me num lugar. Descansa, não vais morrer. A gente vida celebra, porque eu sempre ouvi dizer que faz o roubo e não quebra. Nem tampouco passa agonias, sofre desde pequenino e é por isso é que tu querias ser igual ao Galdinho. Eu nunca posso ser igual, isso só me prejudica, porque és de um material que hoje já não se fabrica. Tu não podes
mês tentaste. Diz-me se não foi assim que um dia invejaste para seres igual a mim. Eu não queria no dinamismo. Eu não queria ser no olhar. Queria ser igual no repentismo que tu mostras a cantar. Eu já sabia que era só da boca para fora. Às vezes tento ser circunspecto. Às vezes tento não ser ruim. Pareces um insecto sempre à volta de mim. Era só no repentismo que o José em mim vá vendo. Não queria ser no reumatismo e das dores que eu estou sofrendo. Abraço e amizade em várias doses, porque os ataques que eu te faço fazem muito bem às artroses. De brincadeira respeito. Baixo-me até aos calcanhares. Sou tão amigo que até ajeito o microfone para cantares. Obrigado por te teres vindo. Eu já me estava esquecendo que tu não estavas ouvindo o que eu te estava dizendo. Deixa-me só resumir-te a minha opinião. Galdino, eu estou a ouvir-te, este povo é que não. Faz-me vir cantador e fingindo seu amigo, não queres é dar o valor às verdades que eu te digo. Traz as tuas boas raízes.
exercício e não ouvirmos o que dizes é o maior desperdício. Não digas mais asneiras, que mais não és obrigado. Deixa de brincadeiras que elas tiverem se calado. Estes que hoje aqui estão, este povo espectador, quando ouvir a gravação, vai dar-te um ri e ao valor. Este é que está, vão partir antes do fim e cá nunca voltará para vir cá lutar assim. Agora vem para o meu caminho. A teu lado, se vieste para cá sozinho ou se vieste acompanhado. Respondo sem receio, minha resposta é que o avião vinha cheio, não cabia mais nenhum. Como vocês estão a ver, ele provoca qualquer quesilha. Gaudinho, eu só estava a dizer, se vieste com a família. Esta outra frase agora me responde com razão. Vi mais a minha senhora que não me dê. Se a tua esposa está cá, são os teus cravos frondosos. Diz-me se ela ainda te dá alguns momentos amorosos. Tu não queiras que eu te diga coisas que não cabem na hora. Me expus é minha amiga, não é só da boca para fora. Vejo que estás contente e eu apenas sou teu comparsa. Eu quero que ela apresente ao povo de Ponta Garça. Querias é conhecê-la, que vendo que é
ver o seu rosto. Gostava de ver se ela é bela e de saber quem teve melhor gosto, se foste tu ou se foi ela. Responde em sentido nu e é com minha razão, é mais bonita que tu, nem sequer tem comparação. Este galdino só me trava. Achar esquisito, e eu até hoje até pensava que não havia ninguém mais bonito. É muito mais que o que tu és, tão diferente na feição, até melhor na sola dos pés que te tens no coração. Com o devido respeito, eu te pergunto, ó cantador, se tu ainda tens sujeito para dar um beijo de amor. Responde, tenho um favor para não dizer um descarte, porque beijinhos de amor não se dá tudo à parte. Eu não quero que o amor abrande para a tua esposa amada, só que com essa barba grande ela fica toda assada. Neste há pouco disseste que me amavas nesta vida, hoje, José, tu não fizeste queixa de barba comprida. Cantor de classe, meio sumido do rosto, tu querias que eu te amasse, mas eu não dou desse gosto. De empenho vou-te perguntar assim: gostas das barbas que eu tenho? Eu é um pouco de mim. Eu quero que o povo entenda da terceira e que tua esposa não se ofenda com a nossa brincadeira. Eu sei
consideras, tens gente desta maneira, mas não pensa de que eras. Eles na terceira abusam dos lugares para namorar, e na terceira muitos usam a barba para disfarçar. Eu pensei logo a saber que o José, ao começar, tinha coisas para dizer antes da festa acabar. Desculpem se eu vos causo um ar de ser libertino depois de brincar. Quero um aplauso para a mulher deste Gaudinho. Deem palmas com fartura, que a mim fazem um favor, é uma doce criatura que só me dá é amor. É uma mulher discreta, pertence ao lote dos plebeus, e só por amar este poeta está dando beijos em Deus. E pareces bom amigo, mas para quem não se vê no palco, canta comigo, pensando a minha mulher. Eu sei que fugi da norma como talvez ninguém diria. Só que José foi uma forma de animar a cantoria. Se isto fora da norma, no jogo dos namorados me deixaste de uma forma de pés e mãos amarrados. Esta gente está muito atenta à tua arte, à tua farda, porque este José representa o melhor da velha guarda. Cantador antigo que perto se vai embora, dizendo ao povo amigo que sozinho até chora.
vestido, uma noite que me engole. Este José antigamente era um cantador amigo, tal como é atualmente. Sinceramente vos digo, porque antes de ficares doente, poucos se aguenta, vão contigo. Estes tempos já lá vão, te trouxestes a lembrança de vires passar o serão, usando talvez vingança da triste recordação que deixei quando em criança. A saudade te espartilha, despoleta a comoção, a saudade desenvencilha os traumas da aproximação, porque ainda tens esta ilha gravada no coração. Me deixaste sem assunto, sem caminho para passar, mostrando quais o defunto até chegar até lá e cantar no meu assunto. Eu não sei nem vou cantar. Eu sou uma criancinha se puderes, não quero pôr uma pedrinha no caminho que vieres. Por favor, José, caminha no caminho que quiseres. Já de tardinha, porque tenho reclamado, abriste mais uma linha para eu passar ao lado, que falando em linha minha tive um será estragado. Todo o que aqui aconteceu foi pura improvisação. O caminho se escolheu em busca de animação.
culpa foi do Eliseu. Faço o acto de contrição. Vai à igreja, Jesus, pede perdão toda a gente. Tu também para estares em paz, vais prometer à multidão que sempre cá estarás. Nem que seja em recordação, e que se puderes voltarás à vila da povoação. Se eu puder, é se eu puder, não é uma forma de ser. Perguntar e tu qualquer que este alguém há de dizer. Não se volta quando quer, é só quando pode ser. Adeus, ó povo feliz, desculpai-me minhas reações. Se instalou um verniz nas nossas rodas canções, desculpem, mas tudo o que eu fiz foi na melhor das intenções. Dá-me um aperto de mão, José, chega-te para aqui. Eu sei que desabafaste antes de saíres daqui. Reparem que há aqui um contraste de que já me apercebi. Eu sei que de mim não gostaste, mas eu gostei muito de ti. Quem te disse, cantador, que eu fui indiferente? Que eu era um coração de amor, que amava para toda a gente.
este povo acolhedor. As pessoas que te conhecem até cada tocador, e as crianças que aparecem, todos vão mostrar-te o seu amor pelas palmas que tu. De ouvir as coisas que eu digo, na cantoria eu não avanço, já chegou o meu destino. Ser meigo e manso e ser pouco libertino, eles se cansam, mas não me canso de abraçar este galdino. Ora bem, minhas senhoras e senhores, não há dúvida que estamos perante uma noite muito agradável.